Vovô, quem é esse? Ah, eu só tô aqui pra falar com seu avô, amigão, por um minutinho. Sim, vai lá. Aham. Volte lá pra dentro. Ele é meu neto. Desde que a minha esposa morreu, eu não ando bem. A minha filha tem ajudado a cuidar de mim. Eu tenho alguns meses, eu acho. Eu vou pagar as minhas dívidas, Samuel. Eu vou. Eu nem mesmo... Eu não mereço seu perdão. Eu sei disso.